papai tava tocando de jogo. Onde eu tô? Tem que esperar o jogo começar. As... E as estrelas estão aqui? É parte do céu, né? É um painel. Isso é um painel. Como assim? Acabou esse jogo. Caraca, tu parece nota. Eu tô vendo nota, pai. Você vai fazer? Alô? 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 Oi, é eu. Pai. Oi. Ok. Ainda não tá funcionando, tem que esperar um pouco. Até mais. Ainda não abriu. Até muito fácil. Mas vai fazer sempre funcionando. Põe outro que esse não tá. Aqui, ó. Esse aqui que aperta. Não, aqui. Isso, aqui escrito, ó, a letra. Aí. Tento problemas, tem tudo. Tento problemas. Então, tu vai escolher o que você quiser. Tem todos esses aqui. Acho demais como colocar aqui. Tem esses problemas. Tem problemas. Tem esses problemas. Tem tudo aqui. Tudo demais. Mas é muita coisa. É muita coisa. Pra você. É ótimo. É muita coisa. Tá pior que o anunciante da TechPix esse aí, hein? Eu sou Riba, eu sou lá, pai, vai, eu sou lá. Nossa. Que show, né? É um tornado. Tornado? É. Um tornado, isso. Tá passando ali. Vamos ver lá. Sabino, sobe. Vamos subir das escadas. Todo mundo aí na escada. Não tá dando nada. Tá com ele ali, tá nada. Olha lá, do nada, pai. Tem um monte de balãozinho ali. Que tá indo do nada. Olha lá. Hã? Deixa eu mudar, deixa eu mudar. Morri! O homem morreu! Vou cair fora do mapa! Eu caí fora do mapa! Gente, caí fora do mapa! O cara tá em cima da bomba! Cai em cima da. A minha tava ali! Caiu! Sua mãe também!
do nada foi embora. Quanto é você? Tá embaixo, lá embaixo. Que isso? Aqui. Deixa ele falar. Eu não tô nada aqui. Gente, esconde. Não tô nada, tá? Ali não tô nada. Tô nada aqui. Não tô nada aqui. Opa, tem uma amiguita aqui. Que tem que assentar. Chuva. Bora, cara. E agora? Abaixa o volume. Me dá tempo de ver com a dor. Ó, pai, vai só aqui. Tem uma coisa. Tem uma mulher aqui. Deve sentar. Não tá esperando aqui. Vem falar, Donato. O Donato se chuva. Sente, vou lá, esconde. Esconde. Vou lá, sente. Tem um Donato. Senta. Que tem um homem aqui. Que isso? Sai daqui, homem. Tô trabalhando. Opa. Pai, tô trabalhando aqui, pai. Só isso. Opa. Pai, é só isso. Como você entra aqui? Você entra. Esse cara não sai daí. Esse cara não sai daqui. O Donato foi de chuva. Foi mesmo? Sim. De Donato louco. Tá caindo. Tem uma quantia ali. Um patinho da neve. Caraca, eu tô nato. Esconde. Eu vou aqui, me esconde. Ai, puto. Tem um cara aqui pra vomitar. Tem um cara de vomito. Ai, tem uma mulher. Eu atrapalhei aqui. Eu tô chocando aqui, não sei. Eu tô chocando, cara. Esqueci. Não tô nada. Onde é isso? Tá aqui? Conte. Nossa. Tá bem de balancinho. Tá bem. Tá aí de balancinho lá. Não dá. Armas. De alto. Onde está a coisa aqui? Eu sei essa coisa. Clica duas vezes, rapidinho. Tá caindo. Não, caiu B. Ah, não, tá. O B. Sim, o B, cara. O pé. O pé. Ops. Não tá indo, cara. Caraca. Caraca.
velho. Tem nenhum. Todo mundo olhando costa e com a frente vazia. Pai, olha isso. Ó, tem uma rota. Tem uma rota. Bate, bate. Tá muito louco. Tem coite. Coite. Coite, coite. Coite, coite, coite. Coite, coite. Subi coite. Gente, coite. Para coite aí. Você tá louco? Não tá pensando nada aqui. Que isso? Deixa eu pensar aí. Ah, tá. Gente, vou lá. Sim, vou lá. Eu só tô mexendo. Ego, tá doido aqui, Ego. Ego, vamos ficar aí. Oh, tem muito chão aqui. Que é isso? Só tá doido. Sim, pai, Ego. Vamos soltar. Ego. Também o filme, Ego. Ego, tá muito doido você. O Arquis não tá me ouvindo. Ô pai, o Arquis não pode. Tá fazendo. O Arquis tá fazendo bagulho. Oh, o Arquis tá. Tu chega não tá falando comigo. Tá falando comigo. Esse tornado não é muito difícil, não? É sim. Isso. Um tornado gigante. Sabe o que é tornado? É copos. É a copa, estou de um lado. Uma rota. Eu estou abaixo de uma rota, senhor. Olha. Segura, hein, que vai vir o tornado agora. Não, vai, é brincadeirinha, olha lá, todo mundo correu, corre com eles, vai, vai. Olha lá, ó. Então põe outro, cara. Entra na casa, entra na casa. Olha, você voa. Que legal. Ah, que chato. Ah, o tornado é muito fraco. É muito legal esse tornado, hein? Ah, você precisa do helicão. Ser tornados. Esconde, esconde. Tornado de novo. Que isso aqui? Que isso? Bomba caiu B. Ah, como vou colocar isso aqui? Cai esse choque aqui para colocar. Pai. Vem, FK. Para. Cai esse choque aqui. Não tá indo o choque. Tá de choque no tofu. Cai esse choque. Eu não tenho choque. Eu vou chegar esse choco. Oh, pai. Eu não tenho cachorro. Esse não funciona ainda, filho. Tá carregando. Cássio, tá carregando aqui. Vamos. Tá, ó. A internet tá muito fraca. Tá indo aqui, ó. Só tem um retão aqui. Porque tá começando aqui o jogo. Como chama esse jogo? Tá craquete. Não é Roblox? É assim. A gente fala que chama craquete. Taca o quê? Tacaclete, tacaclete. É bom esse, né? Ataque o quê? Tacaclete. Cleite. É, Eu gostei do tacaclete. de tornado. É de um quarto tornado. Podia pôr o tornado de novo. A gente, a gente, a gente. A gente, a gente. A gente, a gente. A gente, a gente.
As cartas. Tá me ouvindo, Adriano? Ouvindo? Aqui. Aqui, eu tô aqui, aqui, olha só. Quando eu choco aqui, eles. Valeu, obrigado. Opa. Aqui não tava me ouvindo. Ai, agora tá começando o choco aqui. Caraca, aqui. Olha só. Eu vou aperta. Tem sacadinha lá, ó. Aí, como vou tirar? Vai ficar. Caixa aqui. Caraca! Até vai chegar lá no espaço. Eu começo! Que Começo! lindo, é de fazer barco, né? Opa! É de fazer barco, né? Olha só isso! Como fosse já tá aqui. Ô pai. Ô pai, como foi seu Vai bem pirata? com a bomba, cara. Ô pai. Como foi seu pirata? Não sei, querido. Onde você foi para o seu pirata? Lembra que eu falei, vai ver com a bomba, olha lá, o B é nosso. Tem que ver falando igual turco. O cara vai chegar primeiro que eles, ó. Parabéns, parabéns. Claps. Tô indo os dois ainda. Tava no ar, velho. Pra quem mudou? 3 contra 1. Tá carregando, pai. Tá carregando. Tá carregando, pai. Tá carregando, pai.